rapaziada, beleza? Wolfgang, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui na série de 5 fatos. E hoje eu trouxe o primeiro português. Oi! Tudo bem? Sou Circásio. Olá, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo, e contigo? Comigo tá tudo e contigo? Contigo tá tudo e comigo? Comigo também tá tudo e contigo? Bom, galera, como que funciona esse minigame aqui, né? Bom, vamos ter 32 look blocks e a gente vai abrir look blocks e vai vir coisas. Eu vou ganhar, óbvio, vai vir coisas boas pra mim e ruins pro caso, né? Aí a gente vai tirar um PVP melhor de 5. Aí, tipo assim, eu matei o caso uma vez, ele tem que contar um fato dele. Se ele matar, eu tenho que contar um fato meu. Então vai ser, como eu diria o caso, baita complicado, meu. Bué complicado, filho da mãe. Então vamos lá, caso, começar? Vai, 3, 2, 1 e vai! Começa, vai. Ui. Olha. Ui. Tem mais uma troca. Olha o que eu ganhei aqui. Eu já tô bem aqui. Eu já tô bem aqui, olha. Não. Já tô batendo. Caso, olha ali em cima que veio pra mim. Vai te lixar. Não pode roubar. Não tenho pra roubar? Também? Não. Ai, moeu. Ah! Não! Moeu. Era uma vez umas coisinhas que explodiram. Nossa, velho, eu odeio isso quando vem isso, velho, na Look Block. Opa! Tá, olá. Moça! Olá. Olá, tudo bem contigo? Comigo tá tudo e contigo. Comigo tá tudo e contigo. Opa, comigo também tá tudo. Nossa, peraí. Eu preciso fazer aqui spawn point. Pronto, já está. Nossa, vim com uma coisa que o Lugin ele ganhou de mim só com isso, velho. Sério? Sim, com um arco, velho. Filha muito da apelão. Mãe, meu. Eu adoro quando vem esses tempos. A mim não vem nada, nunca. Nunca! Você é azarado no Look Block, caso? Sou. Sério? Muito. Opa, armadura. Vamos ver. Opa, gostei. Pelo amor de Deus, meu. O que que tá vindo aí, caso? O que você tem de bom? Nada aí? De bom. Só cocô. Só cocô? Só cocô. Nossa, outro arco. Faleceu. Faleceu. Por que se eu fiz a porcaria do spawn point? Disse-me que estava obstruído. Minha espada. Veio minha espada. Que espada? Dá essa espada. Não, não tenho nenhuma espada, mano. Dá a espada. Não tenho nenhuma espada. Dá a espada, eu vi. Que espada? Dá a espada. Não tenho espada nenhuma, tô falando sério, carago. Tenho a minha, foi a que eu ganhei. Certeza? Juro. Tô falando sério, não tenho nenhuma espada. Tá bom. Tu tinhas uma espada de quê? Não, porque eu achei que tinha trampado isso na Look Block. Você oh, eu dei TP, caraças! Sai. Por isso é que tu pensaste. Sai. LOL. Sai. Deixa-me fazer spawn point. Pronto, sai da minha aba, sai pra lá. LOL. Já me queria roubar a minha espada. O que é que estás aqui a fazer a dar TP? Eu dei TP porque eu ia morrer ali. Melo. Ladrão. Você é baita chato. Tentar-me roubar as minhas coisinhas. Você é baita chato, caso. Sou bué chato. Bué chato, meu. Mano, eu tenho 12 look blocks e não veio nada de bom pra mim. Mano, tens a noção que de 4 look blocks, 3 vieram a porcaria de uma... Como é que se chama? Esqueci-me do nome. De Wither Star. Sério? Aham. Caraca. O que é que vai agora? Batatas. Porque eu quero batatas, meu. Não quero batatas. Você não é o cara das batatas? Você não gosta das batatas? Não! Quem não foi? Faleceu. Faleceu. Ai, morri também. Filha da mãe. Eu tenho 6 look blocks, casa. Opa, veio coisa boa aqui agora. Agora veio coisa. Se fazer tempo. Não, vou cair! Ajuda-me, Wolf! Tchau, cara! Ajuda-me, Wolf! Tchau. Wolf, ajuda-me! Não! Não! Filho da mãe! Faleceu! Filho da mãe! Opa! Ah, mano, outra vez? Spawn point bugado? Não dá TP ainda. Não dei TP, peraí, calma. Spawn point. Pronto, agora sim. Oh! Tá dropado no chão, é meu! Ai, é meu. Tá dropado no chão, é meu. Preciso de uma espada. Opa. Preciso de uma espada. Quantos look blocks tem ainda? Ah, não sei, peraí. Tá dropado no chão, é meu! Ô, filha da mãe, é meu! Dá cá! Dá-me a minha unlucky! Tá dropado no chão, é meu! Dá-me a minha unlucky! Toca, Melo! Tu não me deste a minha unlucky, vai te lixar! Eu joguei aí, ô Camilo! Ah, filha da mãe! Obrigado! Volta sempre! Tá, caraca, velho! Mano, eu vou ter que abrir aqui fora, porque lá dentro, pelo amor de Deus! Vai, abre, vamos ver o que vai vir. Vem.
Eu tenho ainda 9 Lucky Blocks, calma. 9. XP. Era. Oh! Ender Pearl! Ender Pearl! Ender Pearl! Oh, meu diamante ali em cima, eu não consigo pegar ele. Deixa eu abrir uma. Opa, Ender Pearl! Não, não vai. Ah! O que veio? Wither Star outra vez? Oh! Outro Bob! Outro Bob! Meu Deus do céu! Vai, quanto faltam? Faltam 2. É meu, eu sou OP, eu vou ganhar. Eu não gostei. Eu também não gostei. Também não gostei. Você tem coisa pra bater? Tenho. Meu Deus, morreu. Pronto, acabou! Acabou os Lucky Blocks! Tá, agora se equipa aí, vê que certinho que você tem. Aqui. Tá bom. Aqui. Nossa, eu vou ter que ir com uma espada de madeira, velho. Era, deixa eu ver se isto é Caso, bom. Quer ser um cara muito legal? O que eu tenho que fazer? Quer me dar uma flecha? Uma flecha? Não tenho flechas? Uma flecha? Não. Se tivesse flechas eu até dava, mas não tenho. Não tenho nem botas para mim. Não tenho nada. Ai, moio. Espera aí, calma. Deixa-me colocar aqui isto. Era. Que bosta. Meu Deus. Que bosta. Nossa, que bosta. Caraca, eu não tenho nada praticamente, velho. Ah, não. Pelo amor de Deus. Que encantamentos cocós, meu. O que você pegou? Unbreaking. Vamos lá então, casa. Pera, que ainda tô encantada. Calma. Oh, não tá mal. Vou perder feio pro caso, velho. Nossa. Pronto. Assim tá bom. Tenho aqui Nether Stars pra dar e vender. Calma, tá, deixa eu ver. Oh, cara, vocês têm maçãs douradas? Tá se queixando? Ah, você tem look... Ah, moiou, velho. Ah, não vai dar nem pra brincar, velho. Não. Pera, spawn point. Calma. Tá vai. Feito, spawn point. Vai. 3, 2, 1... Vai! Meu Deus. Toma! Ah! Vou morrer! Ganhei uma! Mentira! Quatro de vida! Ai não, tu deste por aquilo, filho. Tá, eu vou contar um fato da minha vida. Conte pra nós, Cássio. Eu tenho medo de abelhas. Você tem 2 metros de altura, caso tem medo. Eu sou abelhofóbico. É sério isso? Se eu vejo um abelho, eu saio a correr. Sério. Tipo, eu posso estar até em frente de qualquer pessoa super importante que eu... Se eu vejo uma abelha, eu vou sair a correr. Sério, já me aconteceu. Estás-te a rir? Vai ver se não vais morrer, filho da mãe. Vais ver. 3! 2! Ui, valendo. Ai! Filho da mãe, vem cá. Vem cá, toma! E agora? Filha da mãe. E agora? Filha então... da mãe, velho. Não. Eu tenho que contar? Tu não era JP? Então. Dá barra kill, tem que dar barra kill depois que a gente tira. Ai, filha da mãe. Tá, olha o caso, eu tô nesse negócio de abelha, galera. Quando eu tinha uns 15 anos, mais ou menos, eu fui pescar uma vez. E, cara, eu fui tomar uma coca e tinha uma abelha lá dentro. Aí eu bebi a coca. Ei, tu fez da abelha, sério? Aí a abelha picou tudo o meu beiço, mano. Ficou um beiço inchado, tipo, 2 dias. Não, cala, que já me arrepiei. Nossa, velho, daí eu chorei. Foi, nossa, meu beiço já gigante assim, tá ligado? Eu tive que tirar o ferrão da minha boca, cara. Foi que eu tô lixado, meu. Meu Deus do céu. Vai, bora pra terceira então, vai. 3, 2, 1. Vai. Oi. Ah, que coisa P, que coisa P. Oh, caraças, tu estás com a maçã dourada do capiroto? Do capirators? Que coisa P. Olá, tudo bem contigo? Oi. Ou R10. Só fugir, só foge, filho da mãe.
filho da... Ah! Ah! Não! Morre pra aí. Vai valer. Morre pra aí. Fica pra aí. Ninguém te mandou abrir isso. Ninguém te mandou. Tchau, Wolf! Tchau, Wolf! Eu tô bem triste. Coloca difficulty, filho da mãe. Ah, não, Cássio. Vai lá. Outro fato agora teu. Tá. Quando eu tava na quarta série, Cássio, sabia que eu me apaixonei pela minha professora? O teu pai o quê? Eu me apaixonei pela minha professora. Ah! Porra! Eu pensei, o teu pai, não sei quem, quando o quê? Não, mas mano, a professora era linda, velho. Juro, mano. Eu tinha vontade de pedir ela em casamento, mas eu não tive coragem. Ah, mas isso eu acho que acontece a toda a gente. Eu também já me apaixonei por uma professora. Sério? Professora são OPs, filho. É, professora são OPs. Ai, mano, agora eu não tenho mais nada, velho. Morreu pra mim, galera. Eu ainda tenho algumas coisinhas. Ai, vai. É, são 5 lutas ou é quem morre 5 vezes? Não, 5 lutas. Agora é a corta, vai. Agora é a corta, vai. 3, 2, 1 e vai. Vai. Oi, tudo bem? Ai, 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 ah! Ah! Eu vou me matar! Ah! Baita burro, meu! Não, tu é que és burro, vai te lixar, Camilo. Baita burro, meu! Fui eu que bebia uma coca com uma abelha lá dentro. Baita burro, meu! Baita burro! Vai, Cássio, acerta na roda, vai. Não sei. Não, quando eu tinha, acho que eram 12 ou 13 anos, eu tava com problemas intestinais um dia na escola. E, tipo, num desses dias, tipo, eu tava para fugir, tipo, para fugir não, tipo, para ir de uma sala para outra. Tipo, acabava de comer, então ia para a aula. E o que aconteceu é que eu fui dar um peidinho e saiu coisa jamais. Você cagou no meio do colégio. O que, que você fez daí? Um pouquinho. Só que não fez em tanto. Só, tipo, saiu um pouquinho, tá já vendo? Você ficou melado o dia inteiro da aula aí? Não. Eu fui me limpar e depois fui para casa. Nem fui para aula. Até foi bom. Você ficou melado. Aulas, fui-me embora. Você ficou meladão lá na escola mesmo? Fiquei, mas eu, tipo, fui logo, em vez de ir para a sala, fui para o banheiro e limpei tudo, estás a ver? Fiquei só com as calças e botei de boxer e... Imagino eles, tipo, sem cueca na aula. Lavei... Que sem cueca na aula? Eu nem fui para a aula. Eu lavei os boxers no banheiro. Porque já estava toda a gente na aula, então ninguém foi lá para o banheiro. Então aproveitei, lavei os boxers e depois fui para casa. Pronto. Meu Deus, Cássio. Vai, vamos para a última então, cara. Está com diarreia, pronto. Vai, vamos para a última então, mano. Eu espero que eu ganhe, por favor. Vai, galera, torçam por mim. 2, 1 e valendo. Tá valendo. Ou faleceu. Ah, você ainda tem isso, mano. Ah, tchau! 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 Oi, Wolf. Tudo bem contigo? Tudo bem contigo, Wolf? Wolf. Velho, tô bem. Fujas, Wolf. Oh, Wolf! Não fujas, Wolf! Sai com esse negócio, Cássio. Todo mundo quer. Vem cá, Wolfinho! Wolf! Sai, Cássio. Eu sou teu amigo, Wolf! Eu vou correr até amanhã nesse look puxo. Meu filho da mãe! Vem cá, Camilo! Não tens hipótese, meu! Vem cá! Vem cá, Wolf! Wolf! És meu amigo! Não! Wolf. Não! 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 Ai, caralho, parei de correr! Vem cá! Vem cá, Wolf! Vem cá, Wolf! Wolf! Isso não vale! Isso não vale, Wolf! Dibrei! É que eu vi-te a sair da cidade! Dibrei! Da mãe, vem cá! Vem cá, Camilo! Vamos fazer 4 minutos, já fugir? Eu vou! Filho
Puta mãe. Ó, que foi onde eu tirei com o João os negócios, PVP. Tá, mas não interessa, vem cá. Não. Vem cá, Wolf. Wolf, vem cá, Wolf. Eu vou fugir até amanhã, cara, sai fora. Wolf, vem cá. Eu sou teu amigo, Wolf. Eu sou teu amigo, Wolf. Ó o Dibre, ó o Dibre. Ó o Dibre. Ó o R10, ó o R10. Ô R10, ô R10, ô R10, anda, anda R10, vai R10, vai! Ai, não. Vai R10, vai! Sai, Cássio! Anda, Wolf! Wolfinho! Vem cá, Wolf! Vem cá, Wolf! Vem cá, Wolf, filha da mãe! Mano, vem cá, Camilo! Quanto tempo falta? Falta 3 minutos ainda! Falta um monte de tempo ainda, faltam 6 minutos pra poção acabar. Não tem como. Vem cá, filho da mãe. Vem cá, vem cá. Ai, ai, acabou, acabou. Toma, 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 matei. Mano, ainda faltavam 3 minutos, meu. Ainda. Ganhei, eu ganhei. Ficou 3-2. Eu sou mesmo bonito. Eu sou. Eu tô bem triste. Eu não, eu tô feliz. Muito triste. Eu tô aqui a matar as galinhas. Tá, qual tema você quer, cara? Vou deixar você escolher o último, vai. Escolhe, escolhe. Tema? É, do que você Mico. Quer? Mico? Mano. Um dos maiores micos que eu já passei foi duas vezes com um Resende, caso. Você já deve ter visto, mas, mano... Filha da mãe, eu tava conversando com a menina que eu gostava, no colégio. Aí, pra quem não sabe, eu sempre estudei com a mesma escola que o Resende. Ele era um ano mais novo, mas eu sempre estudei com ele. Aí eu tava conversando com ela de boa, caso. Aí ele chegou por trás, ajoelhou atrás de mim, meu outro amigo foi lá e me empurrou. Ei! Eu caí de bunda na frente dela. No meio do colégio. Pronto, tá certo. Se eu lembrar, galera, eu tento deixar aí pra vocês verem, porque tem gravado isso. Ai, caralho. Não, dia. Foi um dia que eu queria, mano, enfiar minha cabeça no chão e nunca mais sair de lá, sabe? Quando você nunca mais quer sair do negócio, velho. Foi triste. Mas é isso aí, galera, mano. O caso ganhou. Eu tava invicto aqui. Eu sou bonito, não, eu ganhei. Tava de invicto? Como assim? Eu ganhei do João, ganhei do Luiz, ganhei de todo mundo. Só você ganhou de mim. É sério? Sério. Yes! Sou muito OP num PVP. Sou muito... Você é cagado nessa look block, isso sim. É, devo ser, filha, né? Filha da mãe. Mas é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Já sabem, deixem aquele like favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal. O canal do caso tá na descrição. Eu não vou colocar porque ele ganhou de mim. Ô, filha da mãe! Não, foi bem triste. Ô, caralho. Tô brincando, galera. Passem lá que é um canal muito bonito. E é isso é aí. Bonito. Caso, eu não gosto mais de você. Ô, caraças! Não, você ganhou então de mim. Então não chipo mais o Wolves. Você chipa o Wolves, sim. O Wolves é real. O Wolves é real. Então, não. É isso aí, galera. Caso, você quer falar alguma coisa? Em vez do... Eu quero dizer que eu sou bonito. Filha da mãe. Mas é isso aí, galera. Um beijo, um abraço e fomos. Tchau!